Investindo assim. E aí, galera, sejam bem-vindos. Dia 15, dica do dia: tempo. Todo mundo tem 24 horas por dia, que equivalem a 1.440 minutos. Aonde você está investindo esse tempo? Você não tem 10 minutos para treinar comigo? Você não tem 5 minutos para rezar antes de dormir? Você não tem 5 minutos para agradecer todos os dias por estar acordando com saúde, tendo uma casa, tendo uma cama? Quanto tempo você investe para falar com seus familiares, para mandar uma mensagem para sua mãe, caso ela more longe? Quanto tempo você investe no seu desenvolvimento pessoal? Quanto tempo você investe para sua melhora de performance profissional? Pense nisso. Você não tem tempo? E tá aí no Instagram vendo stories de pessoas aleatórias? Muitas vezes você nem conhece. O tempo está passando. O tempo está acabando. Bora pro treino. Movimento A. Troca o pé em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. 120. Para abrir e para fechar. Movimento B. Deitado. Ó, o pé encostando na parede, tá? Tira ele do chão, inclina, trava o abdômen. Sobe, um, sobe, dois, sobe. Movimento bem mais fácil, ó, afasta, quase deita, em cima, embaixo. Um, em cima, embaixo. Dois. Ó, tá sentado no banco, dedos pra frente, tira o bumbum, deixa a costa raspando. Joelho esticado, desce, sobe. Um, dois, três. Não precisa descer muito, tá? É curtinho. O cotovelo vai 90 graus ali, ó. Alinha com o ombro, sobe. Um, dois. Facilitado, aproxima a perna. Faz curtinho. Um, dois, três. Vamos lá, treino do dia. 120A, 120A. Abre e fecha com 120. O miolo é 10, 20, 30, 40, 50. Movimento B e movimento C. Então faz 10 movimento B, 10 movimento C. 20 B, 20 C. 30, 30, 40, 40, 50, 50. Simulação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 120. 1, 2, 10. 20. Eu tô contando pulando, mas vocês contam certo, tá? 1, 2, 3, 20. 30, 30, 40, 40, 50, 50. Fecha com mais 120. 1, 2, 3, 4, 100. E aí, pessoal?